jogo foi que a gente deixou o Rengar achando que eles não saberiam usar muito bem o campeão. O campeão tá muito, muito forte, eles conseguiram jogar muito bem com ele, então dificultou muito, muito nossa partida, principalmente pelo combo Rengar e Shen. Então, no segundo jogo a gente sabia que a gente era pro side, a gente ia ter os campeões mais fortes, etc. Então eles tiveram que banir, eles não tinham esses campeões OP, entre aspas. E a gente conseguiu lidar muito bem com isso e acabou saindo com a vitória mais tranquila no segundo jogo. Bom, galera, GG Red foi 2-0 contra a Brave. O primeiro jogo foi muito complicado, a gente teve muito erro pouco. Durou quase uma hora de jogo, mas a gente conseguiu levar. E acho que o segundo foi um jogo mais tranquilo, o Toque do Brave conseguiu ficar muito forte. Ele chegou no mid-game ali, tipo, acabou, não tinha o que fazer. Mas a gente tem que consertar muita coisa aí pra nosso jogo, pra ele dizer ali, responsável. Então, o primeiro jogo foi um pouco difícil. O plano do jogo estava deixando de carregar, mas a gente não esperava que eles vão jogar no Shen, porque o combo de Rengar é muito chato para defender a backline. Mas, enfim, depois de um jogo muito longe, muito chato, que estava demorando muito para fazer qualquer coisa, a gente conseguiu ganhar. Mas depois, no segundo jogo, a gente jogou o jogo da Red e conseguiu ver o que aconteceu. Sobre essa série, a gente teve um pouquinho de dificuldade no primeiro jogo. Em parte foi por conta do draft, em parte foi porque a gente não tomou algumas ações no early game, principalmente da minha parte. Isso tornou o jogo um pouquinho difícil. A gente podia até conseguir kills, mas a gente não conseguia forçar coisas depois. E também o Rengar é um pick muito forte, trabalhou muito. Já pro segundo jogo a gente conseguiu executar o plano direitinho. O que a gente esperava que fosse acontecer no jogo aconteceu. Então, foi mais tranquilo de ganhar. Fala, rapaziada, acabamos de ganhar 2-0. Foi uma série boa. Nosso primeiro jogo não foi muito legal, principalmente por causa do Rengar, mas o segundo jogo foi bem clean, foi bem lindo. Fico feliz aí de ter torcido. Tinha muita gente torcendo pela gente. Estamos treinando muito e é isso. É nóis, boa Red. Então, hoje teve o nosso primeiro jogo com o CBLOL, Red contra Brave, a gente ganhou de 2-0. Foi um jogo que a gente não esperava dificuldades. Aconteceu que no primeiro jogo ele escapou muitas coisas do nosso plano em relação ao draft deles. Eles montaram uma composição muito boa, eles foram muito pacientes em jogar ela, o que dificultou muito o nosso jogo. Porém, particularmente, no primeiro jogo eu fiquei mais feliz, porque mostrou o poder de reação que esse time tem e como, tipo, nada consegue nos deixar pra baixo, nem se dá muito errado. A gente tá sempre com moral alta, sempre pensando no próximo objetivo. Essa é uma característica muito rara em um time que a gente tem. E o segundo jogo foi um jogo mais fácil. A gente não teve surpresas ali game, a gente dominou o mapa, controlou a visão, que é o que a gente faz melhor. E só foi metodicamente afogando eles em pressão, pressão, pressão. Tem uma hora que eles não resistiram, a gente ganhou o jogo. Então, vou falar um pouco da série, tipo, no primeiro jogo eles surpreenderam bastante a gente. Na nossa cabeça a gente ia conseguir dominar o jogo do começo ao fim, por mais demorado, por mais lento que fosse, a gente ia conseguir ter um domínio do jogo. Só que a gente tava conseguindo a pressão no bot side, só que eles tendo Shen e Rengar anulou bastante a gente de fazer qualquer play no bot, que era o pensamento do time, que era o game plan. Então isso atrasou bastante, só que a gente conseguiu manter o foco, a comunicação fluente e conseguiu fazer uma jogada para finalizar o jogo. E falando sobre a segunda partida, foi uma partida bem mais tranquila, foi como a gente esperava, que fosse o primeiro jogo, a gente conseguiu impor uma pressão no bot, no mid, na jungle. Top lane foi um pouco mais parelho, porque é um matchup de tanque, só que a vantagem que a gente conseguiu no mid e no bot foi bem significativa, fez com que eles ficassem bem atrás e foi só a gente ir dominando a partida aos poucos, pegando o objetivo e finalizar ela. É nóis, valeu, go Red!